Jornal de Mato Grosso. Oferecimento. Todo mundo adora ter um Volkswagen novo e campeão de vendas. Feirão Campeões de Vendas é na 35 e Ariel. E SIC Construção. Construindo ideias. E falando em farmácia, os três funcionários de uma rede de drogarias que foram presos na semana passada em Cuiabá foram liberados. Eles são acusados de armazenar irregularmente 5 mil medicamentos e podem responder na justiça por receptação de produtos roubados. Esses lotes de remédios para hipertensão arterial Diovan 160 HCT têm nota fiscal da distribuidora Panarello. O antibiótico Minamox, apenas um exemplo, foi adquirido da própria distribuidora Brasil, furtada no final do mês passado em Várzea Grande. O delegado que conduziu a Operação Esculápio decidiu indiciar dono e funcionários da rede de drogarias por suspeitar de receptação de remédios furtados. Nós constatamos que uma grande quantidade de produtos estavam acondicionados em locais suspeitos, nos fundos da farmácia. Nós apreendemos todos os medicamentos suspeitos e caminhamos também os três responsáveis pelo estabelecimento, no caso o gerente geral e os dois farmacêuticos, para a Delegacia Especializada de Roubos e Furtos. A Agência de Vigilância Sanitária de Cuiabá diz ter se limitado a verificar as condições de acondicionamento e controle dos medicamentos. A guarda de medicamentos controlados, eles não estavam de acordo com a legislação. Então foi feito o LAC, né, desse armário de controlados e também a apreensão. Este advogado, por outro lado, faz questão de mostrar o conjunto de notas fiscais que dão suporte legal a todas as aquisições de medicamentos. Hoje já se encontra, junto ao juiz da 4ª Vara Criminal de Cuiabá, várias e diversas notas, inclusive com um cotejo analítico, né, entre as apreensões e a entrada das mercadorias através de nota fiscal de entrada, demonstrando que esses medicamentos apreendidos, eles não têm absolutamente nada a ver com esse ilícito que foi praticado aí nessa distribuidora.